Alô, Tony, tudo bom com você? Bem, Thiago. Beleza pura. E você? Tudo tranquilo. Me diz aí de que cidade você está falando, me diz seu nome e de que cidade você está falando. Ó, sou o Otoniel de Souza e hoje eu estou falando de Rio das Ostras, RJ também. Cidade mais bonita do Brasil. Depois de Friburgo, claro. Ah, é verdade. É verdade. Você morou em Friburgo também. Eu te Morei, conheci cara. em Friburgo, mas você é de onde? Fala de onde você é. Natural da Bahia, cara, Natural exatamente Lagoinhas, Bahia, perto de Feira de Santana. Alagoinhas. Isso aí. Show de Região. bola. Alagoinhas, Bahia. Fica perto de Feira de Santana? Feira de Santana, é a cidade, a metrópole mais perto ali é Feira. Entendi. Show de bola. Tony, eu preciso te fazer a pergunta mais importante desse podcast aqui, dessa entrevista, que é: Vamos lá. você hoje consegue improvisar sem ficar pensando em escalas? Com certeza, Tiaguinho. A ideia, como eu te falei, de conseguir antecipar o acorde já provou para mim mesmo isso, cara. E as já estão na minha mente. Entendeu? Já estão fluindo, cara. Consigo desenvolver as ideias em cima dos acordes de referência, com o desenho dos mapas ali e as matrizes, tudo junto. Cara, tá rolando. Maravilhoso. Então vamos lá, me conta aí como é que você. Vamos começar do início, né? Me conta aí, como é que você me conheceu? Cara, eu te conheci através de Osiel Lourenço. Ah, Osiel Lourenço. garoto, Oziel. Na época que você morou em Friburgo, né? Exatamente, Não tinha 2015. DNA, não tinha nada. Quanto Não tinha tempo nada. tem isso? Tem o quê? Tem 10 anos esse negócio. Não, É, chega a 10, não. vai Tô chegar a quase. 10 anos. Daqui a pouco chega a 10 anos aí. Foi em 2015 para 16 aí. Viu? Mas faz 10 assim, no total de tempo que eu já ouvia falar de você. Entendeu? Tylon, Osiel. Teve o Lucas, do Som da Vida, que fez uma aula com você ali também. O Anderson, do Som da Vida. O pessoal já vinha, né, me falando de você, todo mundo. Antes que eu vou me mostrar um material, alguma coisa do MPB, que eu tocava, eles gostavam disso e tal. Mas Osiel, cara, sempre foi quem evidenciava mais. Falava para mim, ó, estudar, cara, que eu estava como baixista naquela época, mas vira e mexia, eu estava tocando alguma coisa no, de abertura no culto, né, para mudar alguma coisa no arranjo lá do Som da Vida. E aí, eu sempre me falando disso, mas eu nunca tinha te ouvido tocar, cara. Quando foi em 2015 para 2016, eu dava aula para umas crianças e aí me instalou a ideia de fazer um recitalzinho e trazer sempre um profissional para tocar. Foi aonde ele me falou de você, tem Thiago, cara. Dailon também, sempre falando. E foi aonde eu te conheci. Num ensaio à tarde, você estava tocando, você estava ensaiando e eu falei, cara, isso aí não vai dar certo nunca, cara. Que era bateria e guitarra, né? Não vai dar certo em lugar nenhum. Cadê o Eu baixo? Cadê o pensando, teclado? cadê o baixo? Cadê a... Acostumado com isso, né, cara? Sempre o groove em volta ali, o solista. Eu falei, não tem como dar certo, cara. Isso vai ficar vazio. Eu estava de zelador naquela época na igreja. E meu irmão chegou mais cedo para assistir também. E eu vi que ele estava gostando, cara. Ele é assim. É um músico que já tem uma experiência de carreira, já tocou aí fora. E ele, se tiver ruim, ou ele vai sair, ou ele vai te chamar e vai dizer que está ruim. Ele não saiu nem falou que estava ruim, então eu falei, pô, o negócio então tá rolando, entendeu? Porque essa coisa que você toca hoje, mais sofisticada, assim, hoje eu consigo até entender algumas coisas, mas na época, cara, era meio que inglês para mim, era um negócio muito difícil de absorver, muito ruim mesmo. Mas de alguma forma eu gostava, cara. Eu sei que é difícil, mas de alguma forma aquilo me fazia ouvir de novo o álbum, me fazia ficar ouvindo, ouvindo, ouvindo. Só sabia que sem aula eu não ia conseguir tocar. E foi aonde conheci, cara, lá no recital lá da. É o Free Gospel Jazz. Era o É nome daquele verdade. festival. É verdade. É verdade. E aí você chegou a fazer aula comigo, depois acabou que foi para a Exatamente. Bahia e tal, aquela confusão toda. E aí é aquilo que a gente chegou até a conversar, que é,
Uma vez, recentemente, agora você falou com até uma pessoa que estava querendo entrar no DNA da improvisação, você falou com ele de uma maneira que eu guardei suas palavras, que você falou sobre comprometimento e que você aprendeu isso comigo. E assim, aquela sua fala me marcou muito e eu queria que você falasse um pouco mais sobre aquilo, sobre a diferença de que, como é que é? Eu não lembro como você falou. Que eu te mostrei que o caminho do comprometimento, que era o caminho que ia te levar para onde você queria. Que não era tipo uma aula aqui, outra aula ali, um macete aqui, ou um PDF, que o negócio tinha que ser improvisar, o buraco é mais embaixo. Exatamente isso aí. Quando eu saí daquela fase lá da DJ, que eu estava nativa, ali tocando, tal, tocando, mas sem material, sem nada, sem um método. Essa é a palavra certa. Sem o método, cara, eu não estava conseguindo, entendeu? Desenvolver nada mais. Nem relacionado à harmonia, nem à questão de tudo, né? Tudo que o DNA me propôs, eu vi que não tinha mais a saída. Foi onde eu tinha feito aquela aula com você e voltei a te ligar para mim, na verdade, comprar outras aulas daquele tipo. Falei, já que eu estou distante, Thiaguinho deve dar aula online também, eu vou tentar comprar essas aulas à distância, especificando algumas coisas, né? Até te falei da MPB, da Bossa Nova, da harmonia desse cara. Falei de escala, de improvisação, tudo também. E isso algumas vezes, não sei se você lembra, mas Eu lembro. começou a se anunciar, assim, foi na época que começou a divulgar o DNA. Eu nem sei se nessa época já tinha aluno ou como é que estava, mas eu tentei várias vezes, cara, comprar umas aulas por fora. Eu achei que, na verdade, o conteúdo que eu tinha daria para estudar, né? Mas foi onde eu percebi que o conteúdo que eu tinha, cara, estava muito incompleto. Estava muito cheio de lacuna. E até você que me mostrou isso aí. Estava muito, muito solto. Eu achava que sabia os intervalos, mas na verdade, se me perguntasse, eu não sabia responder. Eu achava que sabia a cifra, cara, mas também, não, né? Na hora do vamos ver ali. Então, eu estava sem comprometimento nenhum, cara. Aquele cara que Você pegava. entrou no DNA sem saber como é que era. Você não sabia. A gente viu desde intervalo, né? Foi, exatamente. Do zerinho lá do intervalo. Do zero. Você acha que foi o aluno do DNA que conseguiu. Que começou assim, mais da base mesmo. Começou mais da base. E é interessante, né? Porque isso aí é um medo de muitas pessoas que querem entrar no DNA, que falam assim: ah, mas eu não sei se isso é para mim, porque vai ter que aprender as coisas, eu nunca estudei, não sei o quê. E esse foi o seu caso, né? Você entrou lá para fazer, você entrou lá para botar a mão na massa, para ver campo harmônico, para ver intervalo, para ver formação de acorde, para tocar os acordes. E chegar a improvisar sem pensar em cara. Então, quer dizer, é um negócio que realmente foi uma evolução, né? Foi um salto Com certeza. na sua vida, foi um negócio impressionante. Eu fico impressionado quando vejo o salto que aconteceu com você. Entendeu? E aí, o que que acontece? Deixa eu te perguntar. Você participou da semana, agora eu não vou lembrar, semana. Jornada da improvisação, alguma coisa. Você participou do evento, depois entrou. Você entrou em ou não, setembro de 2021. 2021, Exatamente. Setembro de 2021. Inclusive, tem muita gente que me acompanha até hoje, desde aquela época, e até hoje não se decidiu. E aí você entrou, botou para quebrar e tá aí, ó. cara.